E aí, gurizada, tudo bom com vocês? Vamos continuar aqui. Ainda estamos no capítulo 11, assim como no vídeo passado. Mas eu acredito que a gente está bem no fim dele. Ah, óbvio, capítulo 12 agora. A gente literalmente estava no fim dele. Opa. Pra quem viu o vídeo passado, sabe que eu... Caramba, 175 balas. Sabe que eu terminei sem bala nenhuma. Olha ali, ó, que maravilha. Essa aqui eu acho que é a caixa que eu derrubei lá de cima, né? Não? Não, nada a ver. Essa caixa aqui é daqui mesmo. Teve uma caixa que eu infelizmente perdi. Carrega aí, Isaac. Ali tem outra caixa. O que que tem aqui? Dá pra ver mais alguma coisa? Não. Não. Olha quem tá aqui, a Ellie. Já vou falar... Ah, eu pensei que eu ia pegar o item lá no fundo antes. Coitada, olha... Olha a vida dela nas costas, como é que tá. Por causa dessa pancada no olho. E precisa do Stross, caramba. Não, e ela faz... O foda é ele dizer isso agora pra ela, né? Sem o olho. Eu sei o que eu tenho que fazer. Well, this drill's a stroke of good luck, finally. Why don't you get up to the cab to try to get it started? I'll look for the other power cell. Beleza. All right. Let's see what I can do from up here. Let's bora. Pegar aqui esta caixinha. Porque tudo que eu mais... Olha só. Tudo que eu mais quero no momento... Ah! Eu pensei que eu ia fazer uma baita viagem até a próxima célula. Mas ela tá ali embaixo já. Deixa eu só ver o que tem de item aqui em cima. Olha só. Semicondutor de diamante. Esse aqui é o mais caro, não é não? Tô tentando me lembrar, mas eu acredito que esse semicondutor de diamante é o mais caro que tem. Tá, já tá ali embaixo o negocinho. Isso aqui é só pra dar uma vasculhada que eu tô fazendo. Uma vasculhada aqui no cenário. Pegar mais uns itens. Aí o jogo... Seu lixo. O que que tem pra cá? Nada, né? Só uma areazinha. Uma areazinha feia ali. Bom, eu vim aqui pra absolutamente porra nenhuma. Ou será que não? Placa de circuitos. Não, precisava vir aqui então. Nice. Tá, então a gente não perdeu. Eita, nós. E eles colocaram o... O inimigo soltando esse vômito pela barriga pra não ter perigo de eu dar um headshot nele e acabar com o golpe especial dele. Bom, vamos pegar ali o... A bateria, que é a única coisa que falta. Mais uma muniçãozinha aqui, ó. Carrega. Boa. Eu pensei que tinha um inimigo atrás de mim. Caramba, essa curvinha que fez foi espetacular, hein? Na medida. Como é que eu subo nisso agora? Tá. Oh, como é que... Pera, mas eu já tenho ele. Ah, pera, eu acho que eu vou ter que encontrar... Ué. Eu não peguei esse item aqui. Eu claramente já peguei isso daqui. O jogo ele bugou. Eu tenho que entregar isso aqui em algum outro lugar pra Ellie. Será que eu preciso... Tem alguma forma de subir nisso aqui? Ou será que o jogo bugou porque eu peguei isso aqui antes? Ah, não é possível. Ele ia bugar por causa disso. Não, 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 não. Esse jogo é... Ele é melhor do que isso. Olha isso, tá me mandando lá pra cima. Cagada. Ah, não, não, aqui do lado, ó. Burro pra caralho eu.
É. It doesn't recognize a new junction. I think I've got it from up here. Just rewired from down here. What? I didn't hear you. Nothing. Boa. Show. Como é que eu subo aí, ele? Eu fiz isso, tenho tudo ligado. Essa foi boa. Pera, tá o elevador do outro lado? Será que eu... Eu tenho... Ah, tá, ela vai atravessar pra mim. Cara, eu tô escutando uns berros, hein? É óbvio que eu tô. Vem, vem, vem. Vem aqui. Toma. Deixa eu vazar. Nossa. E aí, Ellie? O que que tu quer que eu faça? Ah, porra, que animal. Eu sou muito burro. Eu sou muito burro. Não aparece ninguém na minha frente. Cara, que grito bem... Esse elevador do outro lado, pô. Manda bala. Adeus, otários. Para, eu quero o item. Pô. Vocês têm alguma dúvida? Que vai chover de inimigo aqui? Pô, já imaginou se conforme ela vai... Filha da mãe. Se conforme ela vai destruindo as pedras, vão chovendo itens pra cima de mim. Que espetáculo ia ser. Cadê o próximo? Isso, vai destruindo esta porra toda, Ellie. Manda bala. Cara, isso daqui, se não é Resident Evil 4 na veia, eu não sei o que é. Oh, olha... Com a nossa amiga... Como é que é o nome dela, pô? A Ashley. Isso aqui é a Ashley dirigindo o trator. Dá aqui os créditos. Não vou deixar passar nada. Boa. Eita, cacete. Fica aí, amigão. Não! Eu quero os itens! Pera aí. Tá, passou. Deixa pra trás. Boa, morreu rápido e eu perdi um item. Esse aqui eu peguei. Boa, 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 boa. Cadê? Por enquanto nada. Aqui. Sai, sai, sai. Não, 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 não. Perdi, mano. Que merda. Que lugarzinho cretino aqui no canto, hein? Tô bem. Boa. Esse aqui ficou em cima. Cadê esse... Boa, boa, boa. Cara, eu não vou gastar bala com esses daí, porque a gente vai passar por eles rápido. É, só porque eu falei isso. Nossa, que surra! Eu tô vendo. Ah! Boa. Eles vão ficar me acompanhando, vacilo meu. Tá. Área barulhentíssima, hein? Na edição eu vou ter que baixar um pouco o som do trator pra vocês escutarem minha voz de boa.
Se bem que a minha voz tá alta pra caralho também aqui. Tô até com medo de ter ficado ruim. Deixa eu abaixar um pouco o microfone. Abaixei um pouquinho. Não sei se mudou muito. Eu acho que eu devia estar falando bem alto por causa desse cenário. De fone de ouvido, né? A gente perde um pouco a noção. Carregar as armas. Em cima, será que tem alguma coisa? Ah, não, acabou. Tá, tô com a vida ali na... não na metade, mas quase, hein? Pela porta? É óbvio. Cara, uma das poucas vezes que o jogo fica todo preto, hein? Tipo assim, é que a gente vê que tá carregando um cenário novo. Ah, ela praticamente arrombou a nossa entrada pra dentro. Vou deixar o microfone um pouco mais longe, mas se bem que... eu acho que não vai melhorar, mas a minha voz eu acho que tá ok, qualquer coisa eu abaixo no editor. Fechou. There's gotta be an elevator or something connecting these floors. I'm gonna try to make my way to you. Pô, Isaac, as botas dele... é tudo bem que ela só funciona com gravidade zero, né? Então... mas ele podia pular ali embaixo. Eu vou só fazer uma coisa, galera, rapidinho. Eu tô com medo do meu microfone, tá um pouco alto demais. Eu vou baixar ele aqui um pouco. Já deu pra ver uma diferença boa aqui no... no OBS. Se ele tiver muito alto... Eu baixo um pouco mais na edição, tá bom? Vamos seguir aqui. O capítulo 12 foi bem curto. Eu acredito que esse aqui realmente é o penúltimo. Vamos salvar agora. São 15, né, o todo. Vamos fazer o 13 e o 14, ou talvez o 13 só. Se a gente vai sair daqui vivo, é óbvio. Beleza, o Isaac já tá com um pensamento, tipo, eu vou acabar com essa porra aqui sozinho. Salva a tua vida aí, Ellie. Ah, tá mandando aí lá pra trás antes, né? Vamos pegar aqui uns itens. Que a gente gastou tudo que a gente tinha ali atrás. Mais munição. Olha aqui a escavadeira. E o curioso é que igual no Resident Evil 4, assim como tem o trator lá que chega quebrando na porta, assim que ele arregaça tudo, ele também capota, né? E a Ashley e o Leon caem pra fora dele. Meio parecido com o que aconteceu aqui. Main power on. Que nave bonita. Olha o espaço aqui. Ó, Saturno. Planetão, hein? Olha ali a Ellie. Isaac, o que você está fazendo? Closing hatch. Hey, Isaac, o que você está fazendo? Isaac, o que você está fazendo? Open a porta agora! Emergency launch cycle initiated. Não! Não, não, não dare! Não dare launch the ship! Isaac! É a sua melhor chance, Ellie. You got life support, comms. Hey, you gotta be rescued. You bastard. I need you to be rescued. I couldn't save Nicole. But I can save you, Ellie. So, bye. Que merda, hein? Cara, a melhoria nas expressões faciais do 1 pro 2 foi uma coisa absurda. Tudo bem que, obviamente, fizeram ainda de 2011, mas...
I can't do that, Nicole. I never wanted to let you go. A lot happened that we never wanted. Isaac, touch me. I don't think that's a good idea. Isaac, please. Make us whole. I can't. É, isso daí foi o Marker tentando persuadir o Isaac. Ih, verdade, hein? Oh, legal que eles têm uma fala pra isso, quando não mostra o caminho. Será? Mas então, ali atrás era o Isaac é ótimo, caralho. O Marker tentando persuadir o Isaac. Ainda, eu tava até comentando, não, parece que a Nicole deu uma acalmada, mas claramente é o Marker falando com ele. Quando ele fala, deixa a gente junto de novo, eu acredito, isso daí é entendimento meu, posso estar errado, é minha interpretação, que o Marker tá fazendo uma chantagem com a Nicole, porque como a Nicole acabou sendo infectada, tudo bem que ela se matou antes de ser infectada e virar algum monstro, ou a gente não sabe se ela acabou virando algum monstro depois de morrer, mas o que o Marker tenta fazer é tipo, morre que daí a tua consciência coletiva vai estar junto com a da Nicole, alguma loucura desse jeito. Compramos aqui mais um Power Nano. Vamos vender, ó, esse semicondutor de diamante de 25k. Vamos mover isso daqui. Eu não sei se vale a pena eu comprar vida. Vida não, desculpa, comprar munição. Então eu vou gastar só esse pouquinho aqui mesmo. E quando a gente achar uma outra tábua de melhorias... Tábua é ótimo, uma mesa de melhorias. A gente tuna mais alguma arma. Beleza. Agora a gente desce ou sobe? Eu não tenho certeza, mas acredito que a gente tá descendo, hein? Cadê os 200 soldadinhos? Boa. Me dá esta maravilha. Cara, eu tenho a impressão que tá entrando mais inimigo do que eu gostaria, hein? Ih! Agora eu entendi. Filha da puta. Peraí. Atrás de mim. Acabaram totalmente minhas balas. Filha da mãe. Tá. Eu tô com dúvida numa coisa. Se isso aqui é ilimitado... Dane-se, eu vou agora. Você fica vindo toda hora. Eu acredito que terminou. Opa, sorte do caramba. Tá. Boa, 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 sorte. Vamos vazar, vamos vazar. Pra que lado? Não fala. Eu tô totalmente às cegas nesse final. Bem interessante essa mecânicazinha aqui chegando no fim. Um cenário bem laboratório do Resident Evil no fim do jogo. Ah, Sten, dá o quê? Abraço. Vou aqui pelo banheirão mesmo. Vocês que se lasquem aí me procurando. Beleza. Onde ele foi? Pô, só tem um banheiro. Eles viram eu correndo pra uma porta. Eu só posso ter entrado na... Tá, eu não consigo olhar aqui pro lado. Eu queria ver se eu consegui enxergar eles pela tubulação. Ah, não dá, não. Olha ali, ó.
Vamos subir aqui. Tem um rodo aqui, hein? Uma das minhas armas preferidas nesse jogo. Dentro da Ishimura lá, me divertiu um monte com isso. Tá. Agora se liguem na maldade pura. Vamos salvar antes, né? Fazer a boa aqui. Capítulo 13. Ô, cacete. Eu vou tentar iluminar pra vocês, mas eu não tô conseguindo. Tá bem escuro. Talvez quando eu aumentar o brilho na edição vai ficar mais fácil. Ó lá. Olha isso! Eu tenho trocentos soldados, você nunca vai passar. Então, chupa essa. Não consigo colocar de volta. Ó, é simples, não encaixa. Entendeu? E eu ainda continuo sem poder enxergar. A única coisa ruim, você, o primeiro inimigo que apareceu ali... Cara, que mania de ficar apertando o botão da seta. O primeiro inimigo que apareceu ali era o Regenerator. Regenerator é ótimo. Vai, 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 vai. Que isso? Que isso? O primeiro inimigo que apareceu ali, meio que guiando todos os outros monstros, era aquele... Era aquele bicho que se regenerava. Boa. Tem munição. Usar aqui uma vida. E aí, amigão? Só o corpo aí, né? Pra quem vai ver a série do Dead Space 3, que vai sair logo depois dessa aqui... E aí, lindona? Tudo bom? Vamos nós dois bater um papo? Pô, isso aqui vai dar uma baita thumbnail, hein? Opa, ela tá me mostrando o caminho? Monstra. Poderosa. Tá certo, valeu. Aí sim, hein? Boa. Então, quem vai acompanhar a série de Dead Space 3, que eu espero que todo mundo acompanhe. Espero que vocês estejam gostando dessa daqui também. Mas esse cenário aqui lembra muito o início do Dead Space 3. Essas áreas mais claras. Não tão trevoso como começa o primeiro e o segundo. Cara, lembra agora que eu tô vendo aqui mais de perto, realmente lembra. É porque eu já tô... Óbvio. Mas então, eu tô editando já os vídeos do Dead Space 3 que eu joguei em co-op, porque ele já eu gravei ele antes desse aqui, né? É sério que eu tirei uma perna e o bichão continua andando. Eu gravei ele antes desse porque foi em co-op. Então, pra ficar mais fácil, eu gravei um tempo que eu e o meu amigo podia, né? Então só tô editando ele, mas já tá prontinho. Só tô esperando o fim dessa série aqui. Boa. Será que eu voltei? Ah, me devolveu o objetivo, legal. Cara. Tá ficando punk esse final aqui, hein? Olha quem tá vindo.
inimigo desgraçado. Só isso que eu tenho pra dizer. Ainda vai aparecer aqui de novo, ó. Já apareceu. Dois, né? Um de cada lado. Aquele arrombado ali só aparece depois que eu mirei pra esse daqui, né? Bom, peraí. Vamos ser mais cautelosos agora. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Não, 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 não. Toma. Chupa. Beleza, não preciso enfrentar vocês aí dentro. Mas eu escutei alguma coisa estourando. Será que eles dão a volta? Ia ser inteligentíssimo, hein, por parte do jogo isso. Peraí, sai de perto. Tá, ele só vem daqui. Teve um arrombado que me matou por aqui. Tá, peraí. Vida cheia. Cara, eu tô assustado de avançar e o bicho pular em mim. Cadê? Cadê o malditinho que me explodiu? Parece, cagão. Não pode ter sido um inimigo normal, comum, que me explodiu. Será que foi, velho? Não pode ter sido. Ó, registro de áudio. Pra que deixar escondido desse jeito? É. Vocês viram? Eles criaram um marker aí. E eles tentaram fazer de um jeito seguro. De uma forma que ele não conseguisse infectar o pessoal dentro dessa instalação que eles criaram. Mas mesmo com todos os cuidados que eles tiveram, as ondas, né, de sinais do marker que transformam o pessoal continuam avançando. Então, tá deixando todo mundo que tá perto bem louco. Alguma coisa estourou. Aqui. Ah, não! Tu não! Deixa eu sair daqui. Valeu. Tá, a cabeça já era. Tchau. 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 Só posso sair por lá de qualquer jeito. Quantos... Power Noodles. Nossa, 5? Vamos lá. Sério que vai ser com esse corpo aqui na minha frente? Não vai dar, né? Pera aí, Isaac. Agora sim, volta aí. Sem as canelas dá pra fazer. Que absurdo. Vamos lá. Cara, eu vou meter os 5 nesse aqui agora. Agora vai ser loucura. Show de bola. Loucura, loucura. Eu já não tenho muito mais o que upar aqui pro fim agora. Tipo assim, que vai fazer tanta diferença. Essa arma aqui, pelo menos, ela é bem forte. Quem sabe ela carregando mais rápido.
ela dá uma ajuda. Ela não é... Ela definitivamente no 2 não é tão boa como no 1. No 1 ela vira um espetáculo pro fim do jogo. Tá. Vamos lá. Onde estão os envolvidos aqui? Boa. Quem vai ser o primeiro? Ainda bem. Cara, o bom é que nessa posição que eu tô, ele só tem um. Morri. Morri, não. Boa. Tá, tá, peraí. Tá, ele vai ter que correr daqui. Essa arma aqui tá salvando muito. Boa. Tá, tem mais barulho de inimigo. Tchau. Aqui o negócio tá pra lá de hit kill agora, meu amigo. Isso. Quero. Daí. É, a gente vai dar pra equipar mais algumas coisas. Pensei que... Registro de áudio, quero ouvir. Research log 16671. It's the same signal. Dementia and codes and movements are all caused by the same signal from the marker. It's the people that are different. Smart people see codes and blueprints, but to everyone else it's just noise. Noise that drives you mad. Beleza, aí eles estão começando a relatar o que que tá acontecendo com o pessoal que tá sendo afetado pelas ondas, né? Pela transmissão do marker. Que porra de barulho é esse, jogo? Pra que isso? Já tô todo cagado. Já tá morto. Ah, mas ali não, hein? Safadeza. Mas já tá todo cagado. Pra que tentar me assustar mais? Vamos salvar aqui? Espero que eu não tome um porradão. Cara, esse vídeo aqui, ele tá com... É só um momentinho, galera, hein? 33 minutos. Tô achando que esse aqui vai ser o último, hein? Este vídeo vai ser o último. Porque... Ih. Interromper agora... We're getting closer, Isaac. The marker knows you're here. I still don't know what to do. When the time comes, you will. Beleza. Eu já tô muito na finaleira. Se eu encerrar o vídeo aqui pra fazer o último, só não... Não vale a pena. Só se tiver um save muito próximo. Aí dá pra fazer isso daí. Ah, olha isso daqui, galera. Que legal. Pera aí. Que merda, velho. Isso aqui que a gente tá vendo é a criação do marker. Como que eles criam outros markers? Vai ser impossível, eu esqueci completamente como é que eu vou fazer isso aqui. Tá, aqui por algum motivo meu stasis tá carregando sozinho. Eu preciso ir pra onde? Meu Deus, peraí. Aqui eu tenho alguma entradinha? Tem. Uma, duas. Uhul! Não tem mais bala. Boa. Mais um nó de energia. Tá. Quero saber o porquê
Cara, ainda bem que eu tenho o Stasis guardado aqui, hein? Senão ia ser impossível passar isso aqui. Boa. Eu fiquei com medo de atirar nesse bicho nessa distância. E ele me estourar, velho. Tá, vambora, né? Um, dois. Que isso? Nossa, mas arregaçou o Isaac. Pra que isso, galera? Não, eu retiro o que eu falei. Isso aqui não vai ser o último vídeo, não. Já tá com 36 minutos, quase 40. Eu vou tentar manter os três últimos por volta de 30, porque a média de... Eu comentei, né, no vídeo passado. A média de... esse trecho de novo. A média de visualização que eu tive nessa série foi muito boa pro canal que tá começando. Sabe? Inclusive foi uma das melhores, ela e o Dead Space 1. Foram em torno de 10. Em torno de 10 minutos, mais ou menos. Pera aí. Por vídeo. Alguns um pouco mais, outros um pouco menos. Mas por volta disso. Então vou tentar não fazer vídeos muito longos. Tá. Um, dois. E eu não posso encostar nessa merda. Quase, hein? Tem mais um rastejando aqui, ó. É esse lixo. Boa. Bom, assim como na primeira, fiquei sem bala pra fazer isso aqui. Na próxima, eu consegui entrar na próxima, né? Eu morri na outra. Cagada. Congela, congela. Tá, não posso encostar nessa merda. Isso aqui é muito bom, hein? Muito bom. Tá, deu pra destruir de longe. Sinceramente, eu tô cagado agora de fazer merda de novo. Um, dois. Foi. Atrás. Boa. Vamos pegar aqui, ó. Essa bala aqui é fácil deixar passar. Eu saí dali, não? Acho que foi. Só pra saber se eu não ia deixar algum item pra trás em alguma quarta salinha secreta, sabe? Então vambora. Daí a gente encerra o vídeo na próxima maquininha de save. 24 balas, dá pro gasto. Vamos desativar essa merda? Parar de fazer marker. Por favor. Aqueles já não fuderam a minha vida o suficiente. Tá, como é que eu chego lá? Ah, porra, boa. Eu ia descer, hein? Eu ia fazer merda. Ah, tá bom, tá bom, tá bom. Eu pensei que eu tinha que fazer alguma coisa nesse centro aqui. Isso aqui é só pra abrir o meu caminho. Show. E aqui o itemzinho. Pra que isso? Boa. Pra que dar esse cagaço na finaleira do jogo? Vamos usar uma vida. Tá, tá nos mandando ir pra lá e só dá pra ir pra lá mesmo. Mas aqui tá uma barulheira. Eu vou te falar, hein? Bom, galerinha.
Chegamos aqui então. Registro de áudio, vamos só escutar. Research log 43546. Success. The marker layer held up. It is a fully expressed physical representation of the heuristic algorithms from patient 4, with no breakdowns. The construction schedule begins in earnest tomorrow. Então eles conseguiram proteger a volta do marker. I'm anxious for some reason. Beleza. Bom, galerinha. Olha só o que eu ia deixar passar, hein? Pera aí. Não! Não, não. Pera aí, eu quero o item primeiro. A munição, pô. Aí. Pera aí. Boa. Aqui mais um. Tá. Agora vamos salvar, galerinha. E agora sim, encerrar o vídeo por aqui. Tá, ele ficou com 40 minutos. E o próximo, com toda certeza, vai ser a finaleira. Muito obrigado pra quem acompanhou. Espero que vocês estejam curtindo a série. Tá, vai vir o Dead Space. Já veio o Dead Space 1, esse aqui é o 2. Tá chegando o 3. E assim que terminar o 3 ele foi um pouco mais comprido que os outros. Eu não sei se em número de capítulos, mas com certeza na duração. Eu acredito que ele vai emendar direto em Elden Ring. Eu posso estar, talvez, achando que vai demorar demais. Mas se ele não for o último antes do Elden Ring, eu vou ver se eu trago algum Dark Souls. Mas jogando numa boa, só pra fazer aquele esquenta pro Elden Ring, beleza? Muito obrigado pra quem acompanha até aqui. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar o like e ativar o sininho pra não perder as notificações. Compartilhem com os amigos de vocês, que isso ajuda muito também, beleza? Muito obrigado e até o último vídeo.